Vamos ver o que vem nesse super aspirador revolucionário. Esses dois negócios aqui, parece que é um filtro. São umas pecinhas aqui para sugar. Tem mais coisas aqui, a gente vai ver, as escovinhas. E ele é bem pequenininho, ó, leve. Então vamos testar, hein? O nível era amanhã aqui em casa, então a gente vai conectar esse acessório que veio junto aqui. E agora vamos ver se vai encher, né, rapidinho as bexigas pro aniversário de amanhã. Oxi! Olha lá! Ixi, vamos ver até onde vai isso! Ah! Tarefa completada em 3 segundos.